dia, estamos aqui hoje em São João da Boa Vista para a última etapa da Copa Calangas Univai. E a gente aqui vai ter um trajetão aqui bem forte para a galera da Pro, o esporte um trajeto intermediário, e o pessoal da Start está começando aí, um trajetinho bacana aí para passar. Adriano Seregatti, como você está aqui para a etapa final da Copa Calangas Bikes Unify aqui em São João da Boa Vista? Ah, vem uma aí participar, né, professor? Na última etapa aí do Calangas, vale a pena conferir. O Elinho tá fazendo uma competição maravilhosa aí, tem que dar os parabéns pra ele. A gente vem participar, se der certo, vamos tentar uma campanha. Ó, o negócio é o seguinte, ele tá mentindo, porque ele veio pra ganhar, viu? Ele já ganha a última, vai ganhar todos. É isso aí, garoto. Então tá bom, até nós. Olha aí, galera, o Márcio Roberto da Zinice Mountain Bike vai de garfo rígido. Você é malvado, né, meu? É isso aí, toca pra cima. É isso aí. Não é uma chips, não é batatinha. É o controle aqui, ó. É, vamos no chips. É nóis. R$3.500 para as três equipes para fazer a última concentração. Aquele último pensamento de tudo que vai acontecer daqui a pouquinho. Vamos pra cima! Uhul! Vambora! As garotas vão de pedal aqui, vambora! É nóis! Subida! Olha que lindeza, hein? Essa é Copa Calangas Bikes, meu! Vem pra cá! Ponto de água! Hehe! É água mineral! É com gás! Quero dar prova, bruto! Os caras socam, malandro! Nós, yeah. É nós. Paquinha, laguinho, pescar, tomar leite. E os burros vão na frente. Olha o visual. E os burros vão na frente. Socando a bota aqui. Vamos lá na brutalidade. Não é moleza não. Vambora. Bota. Soca a bota. Galera, não alisa não. Vamos, garoto. Força. Força. Tchá, tchá, tchá. Tchararirarara. Tchararirarara. Tchá, tchá, tchá. Tchá, tchá, tchá. Tchá, tchá, tchá. Tchararirarira. Olha o chip, é o chips. É o chips, mas não é batata, olha o chips. Tcharari, tcharari. Cheguei! Agradecer a todo o pessoal que esteve com a gente aí participando dessas 7 etapas, né? Um campeonato bem intenso aí, né? E a próxima etapa agora a gente tem, vai ter uma competição de XCO, dia 18 de setembro em Aguaí. Xi, vou estar lá. Opa, tamo junto. É nóis. É nóis.